Olá, começa agora o programa Câmara em Ação e nós já estamos nos aproximando do primeiro recesso. Já se vão quase 6 meses da nova formação do Legislativo aqui na cidade. E aí sempre surgem os questionamentos e também as cobranças. O que é que mudou? O que pode mudar? Será que o meu vereador tem feito o seu papel? E é desta forma que surge o nosso programa, com um resumo semanal do que de fato, na verdade, é notícia na Câmara de Vereadores Lauro de Freitas. Pois bem, alguns vereadores ainda acham que estão em campanha. Outros pedem que o buraco seja tapado ou que o meio-fio seja pintado. Mas é esse o papel do vereador? Pois bem, vamos falar do que realmente foi pauta nesta semana na Câmara de Vereadores. Na terça-feira, o combate às drogas esteve em debate, com projeto de lei de autoria da vereadora Miriam Chaves Martinez. Na sessão de terça-feira, 13 de junho de 2017, o combate às drogas foi tema de discussões na Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas. Nós temos, com certeza, perdido muitas vidas de jovens e adolescentes. Estamos perdidos para as drogas. E as suas consequências, que uma delas é a morte, infelizmente. E aqui no município nós temos vários programas, tanto da sociedade civil, como temos o PROERD, que é um programa de resistência às drogas, que é um trabalho educacional contra as drogas, que é feito pela Polícia Militar. Eles atendem ao ano cerca de 1.000 jovens no trabalho de prevenção e no trabalho de explicar o quanto mal faz a droga às crianças. A vereadora Miriam Martinez falou dos planos de expansão do projeto PROERD. Ajudar esse projeto no município a ampliar em todas as escolas, porque elas ainda não estão em todas as escolas. Nosso objetivo é esse, é ampliar em todas as escolas e minimizar a violência e uso de droga nas salas de aulas e na nosso município de Lauro de Freitas. Durante a sessão, o vereador Isaac de Belchior falou sobre a educação como ferramenta de mudança e combate às drogas. Devido aos grandes índices de violência que nós estamos recebendo do nosso município, eu acredito que trabalhar o jovem é a melhor maneira de mudar a nossa realidade. Por isso, estou lutando para que as escolas venham ser em tempo integral. Porque assim, no turno oposto, nós podemos trabalhar o jovem com esporte, cursos profissionalizantes, dar ele outras margens, outros horizontes, para ele visualizar um futuro melhor, com uma melhor educação, porque assim nós não vamos ter nosso jovem propício ao crime organizado que vem seduzindo e levando eles para o mundo da marginalidade, das drogas, que é o que vem refletindo nesse grande estado de violência que estamos recebendo. Ainda na terça-feira, através de uma indicação, o vereador Edilson Ferreira trouxe à pauta a informatização da saúde no município. De forma que, de acordo com o Edil, a implantação deste sistema informatizado de saúde seria capaz, então, de interligar toda a rede a um único banco de dados. Durante a sessão de terça-feira, 13 de junho de 2017, o vereador Edilson Ferreira sugeriu a implantação de um sistema de informação unificado na rede municipal de saúde. O vereador conversou com a LFTV sobre os benefícios que o sistema traria para a cidade. Trazer para o nosso povo tudo de bom. Por quê? Ela vai na Itinga e é atendida. Então ali o médico já toma todo, já cadastra ela, mostra, começa a fazer perguntas, escreve tudo, o tipo sanguíneo dela, o problema que ela entrou ali, o remédio que ela tomou, o remédio que ela é alérgica, e isso é para o sistema. Já para toda a rede municipal de Lauro de Freitas. Se ela for passar mal e for lá no chafariz, também vai estar todos os dados dela, quem atendeu ela, o problema que ela teve, o remédio que ela tomou. Isso facilita muito para a nossa população. A pessoa que toma remédio controlado, que o governo dá todo mês, uma vez que ela pega o remédio na Itinga, vai dar baixa ali. Se alguém for pegar o remédio no centro, já consta que ela pegou esse remédio. Isso facilita muito, tanto para o poder público, quanto para a nossa população laurofreitense. Muito bem, isso foi o resumo da terça-feira. Já na quarta, mais uma vez, passeamos entre requerimentos e indicações para operações, tapa-buracos e afins. Mas também alguns assuntos dinâmicos, como a apresentação em forma de requerimento da criação do programa Recreando, de autoria do vereador Augusto César, marcou a sessão. Durante a sessão ordinária de quarta-feira, 14 de junho de 2017, o vereador Augusto César apresentou a proposta da implantação do projeto Recreando em Lauro de Freitas
e comentou como um projeto funcionaria. Para mim, é um projeto de grande valia e eu estava analisando durante muito tempo. Nós estamos vivendo momentos difíceis, né? A nossa juventude está entregue hoje aí à bandidagem, os bandidos estão capitaneando cada dia mais os nossos jovens, as nossas crianças, nossos adolescentes. Em virtude disso, eu tenho sempre defendido políticas públicas voltadas para essas pessoas. Nada mais justo do que você primar pela Secretaria de Educação, onde geralmente essas crianças são inseridas, a maioria delas estão matriculadas em nenhuma das escolas. Aí você tem dentro do nosso município a Secretaria de Trabalho, Esporte e Lazer, tem a Secretaria da Juventude, tem a Secretaria de Cultura. Então todas essas secretarias, elas têm algumas coisas atinentes a esses jovens e essas crianças. E o que é que nós podemos fazer? A transversalidade dessas três ou quatro secretarias, claro, também sendo vista pelo poder público através da Secretaria de Governo ou chefia de gabinete, e fazendo a transversalidade, alocar recursos públicos para ter entretenimento para essas crianças. Como é que nós podemos fazer isso? Teremos só recursos públicos? Não, nós podemos também incentivar a iniciativa privada a estar também colaborando, colocando investimento e ali está fazendo propaganda do seu, no caso da sua empresa. Então, o projeto Recreando é mexer com a comunidade e atrair os jovens para no espaço que é ocioso, ele seja ocupado. Já o vereador e presidente do PT em Lauro de Freitas, Roque Fagundes, também, através de um requerimento, solicitou que seja realizado um estudo da qualidade da água da estação de tratamento de afluentes do conjunto penal aqui da cidade. Já o vereador Roque Fagundes pediu durante a sessão que houvesse o esclarecimento e confirmação se a água que está sendo despejada no rio atrás do Jardim Castelão está sendo de fato tratada. Bom, nós fazemos parte hoje de um grande movimento que está ocorrendo no nosso município, que é pela despoluição da Bacia do Joanes. Quando a gente fala Bacia do Joanes, está se referindo a todos os rios e afluentes que envolvem essa bacia. E existem algumas estações de tratamento que elas já vão sendo utilizadas no nosso município, especificamente aqui nós comentamos hoje na sessão da Câmara, que se refere àquela estação de tratamento de água do presídio do nosso município. E o nosso questionamento, e nós queremos que seja feita uma verificação, se ao efetuar aquele tratamento, aquela estação, a água que está sendo jogada no rio, que fica ali bem atrás do Jardim Castelão, se aquela água que é jogada, ela já é uma água própria para ser jogada no rio. Porque não basta só termos as estações de tratamento. É preciso um acompanhamento. É preciso que periodicamente se verifique a qualidade daquela água, ou seja, se aquele tratamento que vem sendo realizado, ele tem sido efetivo para que a gente não peque em estar só contribuindo com o aumento da poluição. Então, existe uma grande movimentação também do governo Moema Gramacho, é importante que se registre isso, no sentido de canalizar todo o esgoto para o emissário submarino. Né? Lauro de Freitas é uma cidade em que apenas 10% tem esgoto, tem tratamento de esgoto. E é um grande problema para o nosso município. E para findar o resumo desta semana, o vereador Fausto Franco, através de um requerimento, falou sobre o porquê da construção de um centro de iniciação esportiva na nossa cidade. Ainda durante a sessão de quarta-feira, o vereador Fausto Franco sugeriu a construção de um centro de iniciação ao esporte em Lauro de Freitas. Na verdade, é essa proposição que a gente... nós tivemos a oportunidade de apresentar na Câmara hoje, é o Centro de Iniciação Esportivo, que eu reputo algo muito, muito importante no nosso município, dado inclusive a carência de muitas praças esportivas. E esse centro, né, é uma infraestrutura que está voltada para a parte desportiva, sobretudo visando a diversidade das modalidades esportivas no nosso município. Então, isso terá, sem sombra de dúvidas, um grande ganho, sendo ele construído no nosso município, primeiro, porque vai, inclusive, buscar e aprimorar os talentos que já existem no nosso município. Eu reputo sempre que Lauro de Freitas é um município que é um celeiro cultural. Nós temos aí a possibilidade efetiva e concreta de termos um centro como este,
onde esse centro visa exclusivamente retirar, né, dessa vulnerabilidade social a questão dos jovens, crianças, jovens e adultos, para realmente estar na prática desportiva com uma condição qualificada. Pois bem, este foi o seu Câmara em Ação desta semana. Um programa feito para você, cidadão do município de Lauro de Freitas, saber o que o seu vereador está fazendo em prol da nossa cidade. Acompanhe, divulgue, mande suas dúvidas, críticas e sugestões para a LFTV. Nós vamos acompanhar semanalmente tudo o que acontece no legislativo da nossa cidade. Os vereadores que andam faltando muito, os que parecem ainda não saber o que foram fazer por lá e ainda os que acreditam estar em campanha. Tudo isso de forma ética e com compromisso de levar a informação e a notícia para você. Jornalismo de credibilidade e responsabilidade, só aqui na nossa LFTV. Um forte abraço e até a semana que vem.